Uma ida rápida à padaria e de repente nos vemos cercados por todas essas delícias. O que elas têm em comum? Bom, além de serem um prato cheio para os nossos olhos, quase todos esses alimentos são feitos com leite. Pães, queijo para colocar dentro deles, salgados de abrir o apetite, bolos, tortas confeitadas, leite de caixinha ou em pó. O creme de leite que dá todo o sabor nas receitas doces e salgadas. E essa latinha aí, hein? Quem resiste ao leite condensado? E o chocolate? Com que frequência você come chocolate? Diariamente. Uma barra, umas 200 gramas de chocolate amargo. Muito bom. Todo dia? Diariamente. Muitas vezes o leite é capaz de resgatar da nossa memória algumas lembranças bem antigas. Na minha infância, por exemplo, lembro que todos os dias quando acordava, ele já estava na mesa do café da manhã. Era rotina, parece que o dia só começava para valer depois de beber uma xícara de café com leite. Esse é um hábito que muita gente ainda tem e que passa para os filhos. Você tem o costume de tomar leite? Sim, tenho costume normalmente todo dia pela manhã e às vezes à noite. Leite puro, com café, em suco, como é que é? Então, de manhã um café com leite sempre é bom, né? Eu tomo leite com chocolate, normalmente de manhã e às vezes de tarde. Você acha que dá para levar uma vida sem leite? Eu acho que não, porque tem muitos derivados do leite, né? Às vezes queijos e outras coisas que fica meio difícil de no nosso dia a dia não comer. Mas apesar disso, o brasileiro consome menos leite do que é recomendado pelo Ministério da Saúde. Acredita? Um levantamento feito pela Embrapa Gado de Leite aponta que o brasileiro consome cerca de 170 litros de leite por ano. O recomendado pelo Guia Alimentar para a População Brasileira do Governo Federal são 3 porções diárias de leite derivados, o equivalente a 200 litros por ano. Apesar disso, nosso país é o quarto maior produtor do mundo. Mais de 4 milhões de brasileiros trabalham nas indústrias de laticínios ou no campo na criação dos gados. Em 2016, o Brasil faturou 27 bilhões de reais com a atividade. Toda propriedade ela tem animais para retirar de leite para subsistência, né, dos produtores, né, das pessoas que trabalham na fazenda. E também, né, nós temos linhas de leite em todo o Brasil, todas as regiões do Brasil. Um sol como esse, um dia quente pra caramba, o que todo mundo quer é fugir um pouquinho do calor e encontrar uma sombra, né? Se com a gente é assim, não pense que com as vacas no pasto é diferente não, viu? Um sistema como esse, sombreado, além de trazer conforto e bem-estar para os animais, ajuda a aumentar a produção de leite por cabeça de gado. Estamos na Embrapa Cerrados, a cerca de 40 quilômetros da área central de Brasília. Na nossa visita, quem nos recebe é a Isabel, pesquisadora da Embrapa há 4 anos. Veterinária e doutora em zootecnia, ela coordena um trabalho que mede a quantidade de leite que as vacas da raça Girolanda produzem em 2 sistemas. Em pleno sol, como a maioria das pastagens, ou no sombreado, onde o conforto térmico é bem melhor. No ano passado, os animais passaram por análise técnica diária. Qual foi a resposta que vocês tiveram? A gente teve essa redução de 30% na produção de forragem quando comparado a um pasto de pleno sol. O que representa uma queda de 10% na produção de leite em quilos por hectare. O capim no ambiente coberto é 30% a menos, o que justifica a diferença na produção. Mas por outro lado, nesse mesmo sistema, cada animal produziu 1 litro de leite a mais por dia. E nos períodos mais quentes, onde os termômetros atingiram quase 40 graus, a produção foi de 2 litros a mais por dia. Também, pudera, na sombra, são 4 graus a menos. Um produtor que tem 100 vacas, por exemplo, teria 200 litros de leite a mais diariamente. Uma boa diferença, né? Todo esse sistema produz um leite sustentável. São 8 hectares de pastagem. Uma das opções de sustentabilidade é a produção de leite a pasto, uso do pastejo rotacionado, onde você respeita a fisiologia do capim que está plantado, o menor uso de concentrados, que faz com que o sistema seja mais barato, pode também utilizar a oferta de bem-estar animal, que inclui o conforto, oferta de água em quantidade e qualidade, oferta de alimento, tanto no período chuvoso quanto seco, por exemplo, com fornecimento de silagem ou de cana. As vacas passam 2 dias em cada espaço como esse, também chamado de piquete. Ao todo são 12.
Depois de 24 dias, elas voltam para o local de origem. É o tempo suficiente para o capim crescer. Alguns produtores já adotaram esse sistema sombreado? Isso, sim, é realidade no Brasil? É realidade em algumas propriedades. A gente tem algumas unidades demonstrativas que o pessoal tem utilizado, sim. Às vezes não nessa configuração, mas com oferta de sombra o suficiente para os animais e que possam retirar madeira do sistema. As vacas daqui produzem em média de 12 a 15 litros de leite por dia na chamada integração lavoura-pecuária. São sistemas de produção sustentáveis onde os componentes agricultura, animais e árvores convivem harmonicamente no mesmo ambiente. Uma cultura favorece a outra. Um exemplo é a pastagem, que ocupa hoje no Brasil uma área de mais de 180 milhões de hectares. Quando eu faço agricultura, o que sobra desse adubo da agricultura fica para pastagem. Então, eu vou ter uma pastagem de melhor qualidade, né, dentro dessa área. Ao colocar o componente florestal dentro do sistema, eu vou ter o sombreamento, vou ter a redução da incidência de vento. Então, o sistema já começa a ficar um pouco mais natural, reproduzindo, né, até certo ponto, um pouco da floresta nativa que tinha na área. Luiz Carlos é engenheiro agrônomo, doutor em ciência do solo, pesquisador da Embrapa há 24 anos. Ele explica que nesse sistema sombreado por eucaliptos, uma das grandes vantagens para o produtor rural é a madeira de qualidade que ele vai ter depois de alguns anos. Aos 14 anos, aproximadamente, eu tenho a madeira para poder fazer pranchão, que essa é a parte mais nobre da madeira. Na sombra, além do conforto para os animais, o eucalipto pode ser uma boa poupança para o produtor. Quando ele tirar essa madeira, ele vai ter um valor agregado muito grande. O retorno que ele vai ter por área é enorme e vai pagar todo o investimento. No próximo bloco, vamos mostrar uma produção de leite orgânico. O Meio Ambiente por Inteiro volta já. Quase metade do leite produzido no Brasil vem de pequenas propriedades. E isso justifica a informação que você viu no bloco anterior, de que temos vacas leiteiras em todas as regiões do país. A produção leiteira garante emprego no campo e na indústria de laticínios. O leite representa 24% do valor bruto gerado pela pecuária. É maior que o valor gerado pela produção de frangos, suínos e ovos. Só perde para o mercado da carne bovina. A atividade tão importante para o nosso país é amparada por leis. Vamos saber agora de quem é a responsabilidade de fiscalizar as fazendas e todo o processo de extração de leite. Essa atribuição da fiscalização dos produtos de origem animal está basicamente centrada no Ministério da Agricultura, mas também a própria Constituição reservou aos estados e municípios a atribuição dessa fiscalização. O advogado explica que o leite rotulado pelas indústrias e que chega ao consumidor é fiscalizado pela Anvisa. A regra vale para todos os laticínios. Helder fala ainda sobre a instrução normativa que trata da composição da bebida industrializada. Essa instrução normativa 62 de 2011, que é também do Ministério da Agricultura, é que trata desses quantitativos que são permitidos para um leite de boa qualidade. O Meio Ambiente por Inteiro veio conhecer uma produção orgânica de leite a 60 quilômetros da área central de Brasília. Estamos na Fazenda Malunga, que se tornou referência nesse tipo de produção. Há 30 anos, o marido de Clevane comprou a propriedade de 120 hectares. Eles começaram com uma horta pequena, orgânica. Os alimentos eram vendidos em feirinhas do Distrito Federal. Nesse início, né, existiam muito poucas propriedades ainda produzindo orgânicos no Brasil. E aí uma turma da UNB, a turma de escola do meu marido, eles foram visitar algumas propriedades, se encantaram pelo sistema dito alternativo de produção na época, né? O leite orgânico veio anos depois. Gado, eles sempre tiveram na propriedade,
mas há 10 anos decidiram investir e aumentar a produção. São 130 vacas da raça Girolanda. Elas produzem, em média, 15 litros de leite por dia. Esse tipo de produção é bem diferente da maioria das propriedades brasileiras. Aqui as vacas têm mais liberdade, passam parte do dia no curral, ao lado dos bezerros. Em outros momentos, o ambiente é o pastejo sombreado, que traz bem-estar para os animais, como mostramos no bloco anterior. A parte do conforto animal, essa questão do pastejo, não é permitido o confinamento do gado, elas ficam no máximo semi-confinamento. A alimentação tem que ser de origem orgânica, né? Ainda existe uma quantidade de 15% de matéria seca de origem não orgânica, mas respeitando que nunca seja transgênico. A alimentação é à base de sorgo plantado na propriedade, amendoim e trigo. Tudo é preparado na fábrica de ração. São produzidas 20 toneladas por mês. As vacas se alimentam duas vezes por dia. Cada animal come 5 quilos de ração. Qual que é a importância de ter uma fábrica de ração ao lado ali? Fundamental, porque senão não seria possível fazer esse volume, né? E ter a garantia de que é orgânico, de que a gente está fazendo dentro das normas, né? No sistema orgânico, uma das principais diferenças está na saúde do animal. Eles não usam hormônios ou antibióticos. Clevane explica que o tratamento é homeopático e fitoterápico. Se o gado tiver alguma doença um pouco mais grave, o que é feito? Aí é feito um tratamento, né? Primeiro você precisa ter uma receita do veterinário, tem que avisar a certificadora e essa vaca tem que entrar em quarentena. Fica isolado no curral? Esse animal tem que entrar em quarentena. E depois de algumas repetições da doença, a gente tem que, 2 a 3 repetições, tem que ser tirado do rebanho. No curral, os ventiladores ajudam a melhorar a temperatura. Tudo para garantir conforto para os animais. Para fazer o controle de carrapatos, por exemplo, Clevane explica que usa alho. Peraí, alho? No momento da ordenha, é colocado junto com a ração, uma quantidade de alho, que ajuda muito no controle de carrapato. Além da homeopatia, os fitoterápicos, outros tratamentos que são feitos. A propriedade tem plantio diversificado. São 25 variedades de hortaliças. Por dia saem 3 caminhões cheios de alimentos que são vendidos para supermercados de Brasília. Pode parecer meio confuso para você o que isso tem a ver com as vacas que nós mostramos até agora, né? Tudo. E eu vou explicar por quê. O que está fora de padrão comercial serve para alimentar o gado. Em troca, o esterco vai para a compostagem e depois de 1 mês está pronto um adubo de qualidade para as hortaliças. Esse é um exemplo da integração lavoura-pecuária. É uma troca justa, como diz o ditado, uma mão lava a outra. O leite orgânico da propriedade vai para essa usina para ser processado, bem pertinho do curral. A gente está com 1.000 litros de leite dia e transforma em queijo frescal, Minas padrão, leite pasteurizado, iogurte e comercializamos no supermercado junto com as hortaliças. A propriedade é reconhecida por uma certificadora internacional. O selo orgânico agrega valor ao produto. Ao final, esse leite chega a custar 4 vezes mais que o convencional. É a questão da qualidade, porque a gente está fazendo um leite puro mesmo, né? Ele está saindo do curral e indo direto para a estância leiteira, sendo trabalhado imediatamente. Isso dá muito mais qualidade e o processo é todo bem integral. No próximo bloco, o repórter Bob de Souza conta os segredos de um gado indiano que produz leite não alergênico. A gente volta já. O dia do boiadeiro é assim. Nada de chicote ou ferro para machucar e impor a vontade dele sobre o gado leiteiro. Boas maneiras com os animais geram menos estresse nas vacas e o leite, a 2 a 2,
que não provoca alergia, é produzido em harmonia. A bandeira branca pacifica a bicharada. O vaqueiro teve aulas modernas para saber como manejar o instrumento, escolhendo a direção que o rebanho deve tomar. O cavalo tornado não se assusta com a novidade. Fazendo um carinho aqui no cavalo do José Jesus Andrade. Esse moço que está aqui, ó, peão, cuidador de gado. Por que que você usa essa bandeirinha aí? É para a gente trabalhar com gado, né? Para eles obedecer a gente. Sim. A gente toca ela para o lado direito, o lado esquerdo. Se eu coloco o lado direito, o lado esquerdo, ela vai. Não conhece bater, não conhece furar. Quer dizer que você não usa mais chicote, não usa nada? Nem ferrão, nem nada, não. Só com isso aqui, ó. Aqui eu trabalho 3, 4 meses com uma varinha dessa aqui. E o gado, quando você trabalha com esse movimento, você acha que ele fica mais calmo? Ela só obedece. Obedece tranquilo, não se agita muito, não se espanta. Basta olhar o cuidado para entender a calmaria do lugar, mesmo quando as vacas estão juntas com os bezerros, no curral que fica antes da entrada principal da sede da fazenda. Nossa equipe viajou 70 quilômetros do centro de Brasília até a cidade ocidental, em Goiás, para conhecer o novo manejo. O último trecho da viagem é de terra batida. O fazendeiro espera nossa equipe perto de seu maior tesouro, o curral de ordenha da raça Sindhi, originária do Paquistão e Índia. O pecuarista Eduardo Araújo assume uma atitude sustentável na fazenda. Mais de um terço dessas terras está com a mata protegida. Mas há 2 anos ele assustou o pai ao radicalizar na produção de leite. Ele decidiu pesquisar um leite melhor, livre de alergênicos. Um curso feito em São Paulo abriu novos horizontes e ele descobriu que tinha na fazenda a matéria-prima principal, o gado Sindhi, de poucos cruzamentos genéticos, quase um gado crioulo. A parte mais importante para a produção de um leite saudável é a lavagem da ordenha mecânica. Esse processo aqui é feito diariamente com muito rigor. Nós vamos descobrir agora como é que funciona a passagem dessa água, quais são os líquidos utilizados para a limpeza total dessa tubulação. Vamos conversar com o fazendeiro sobre isso. Já desligamos aqui a máquina de limpeza e vamos saber o segredo desse processo. Eduardo, você é o dono aqui da propriedade. Esse sistema aqui, como é que ele funciona? É, como o senhor falou, de fundamental importância, né, para limpeza de todo aparelho, para evitar contaminações e perca do leite. Então, se passa primeiro uma água morna, né, tirando a parte da gordura, depois se coloca um ácido biodegradável, né, para tirar mais resíduo, e depois passando um outro produto para deixar já pronto para a próxima ordenha. A produção do A2A2 chega a 150 litros por dia, mas deve subir nos próximos meses. O primeiro teste do novo leite do mercado foi feito dentro da casa do fazendeiro. Comecei com esse leite na minha casa com minha filha, né, que ela tinha reações, e após ir uma palestra em São Paulo, eu levei e a gente já teve excelente resultado em casa, não dando mais reações, otite e dor de barriga nela novinha. E a questão da comercialização, estamos crescendo e atrás de selos, e hoje vem por indicações e com acompanhamentos médicos. A propriedade tem 4 mil hectares e trabalha com 2 mil cabeças de gado Nelore comercial e 260 cabeças da raça Sindhi. Quem cuida da saúde e da inseminação artificial do rebanho é o veterinário Jordan Alves. Ele elogia a força física e a genética do gado Sindhi. São originários de uma região que é da divisa com o Paquistão e com a Índia. Uma região desértica e de clima muito inóspito, né? Então a gente pega essas condições nossas de Brasil Central, que é um lugar que tem pouca chuva. Então é uma raça que performa muito bem nesses ambientes de condição restrita.
Então, a raça que você vê indivíduos que produzem leite, você pega torneios leiteiros, tem indivíduos aí hoje que produzem até acima de 30 litros. E quando você faz cruzamento também com Nelore, você vê animais que dão um bom acabamento no frigorífico. O veterinário fala das pesquisas feitas no mundo para identificar a caseína A1 como fonte de alergias nos seres humanos. Essa caseína A1 surgiu de uma mutação do holandês e, como várias raças para exploração de leite foram cruzadas com o holandês, essa caseína A2 começou a aparecer nas outras raças. Então, quando você começa a explorar raças que foram pouco exploradas ou que foram pouco cruzadas com o holandês, você começa a ter indivíduos que têm esse A2A2 e realmente é comprovado que tem indivíduos que, se a alergia for para caseína, essa A2A2 é não alergênica. É um nicho de mercado específico para aquelas pessoas que têm um problema com alergia, e também é um leite produzido de forma mais orgânica, vamos dizer. Não do ponto de vista de certificação, mas é um leite que é produzido de uma forma a pasto, sem adição de muitos antibióticos, porque é uma raça realmente rústica que demanda menos trabalho com a parte sanitária. Como resultado, a produção avança e alguns derivados já participam de eventos no exterior, como este em Paris. A foto mostra o rótulo dos produtos de Eduardo Oliveira em uma exposição de laticínios artesanais. Estudos feitos em vários países mostram os benefícios de um leite livre de alergênicos. O código A2A2 identifica o produto que não provoca alergias às pessoas sensíveis a uma proteína chamada caseína A1. Um estudo genético coordenado por Carlos Frederico começa a mapear no Brasil onde estão os rebanhos que produzem leite não alergênico. O zebu é o campeão genético até o momento. Vemos alguns filhotes nesse curral. Ele tem em torno de 80 a 90% dos animais. Ele é homozigoto, ele é A2A2. 80%? É acima de 80%. O plano do coordenador do Laboratório de Reprodução Bovina é garantir o aumento do rebanho A2A2 e manter as matrizes para inseminação in vitro. Além disso, o negócio leiteiro passaria a trabalhar com maior valor agregado para pequenos e grandes produtores. O leite não alergênico custa bem mais caro no mercado. As caseínas representam 80% das proteínas do leite, né, sendo dividido em quatro famílias: alfa, beta, gama e kappa, né, sendo a kappa caseína uma das mais importantes para a produção de queijos, e a beta caseína hoje em relação às alergias, né? Tem uma variante A1, que é a mais alergênica, e a variante A2, que é menos alergênica para uma população que tem alergias, né? Vamos recapitular para entendermos melhor essa briga de proteínas dentro de nosso organismo. A caseína A1 é uma mutação genética provocada por sucessivos cruzamentos de raças. O leite é composto por vários tipos de caseínas. Mas, quando se fala de alergia, a A1 aparece como mais nefasta. E a A2A2? Bem, esse outro tipo de caseína inibe processos inflamatórios e infecciosos em até 80%. Ou seja, ainda sobram 20% de alergias provocadas por outros componentes químicos do alimento. Outro ponto importante: alergia pode matar, intolerância não. As pesquisas começaram há mais de 10 anos, na Austrália, Estados Unidos e Nova Zelândia. Aqui no Brasil é recente, né? Esses trabalhos, mas várias associações, vários produtores têm envidado esforços para identificar animais que carregam essa característica de serem homozigotos para a beta-caseína, ou seja, eles devem ser sempre A2A2 para transmitir 100% essa característica para seus descendentes, né? Então é isso. Para ter a caseína boa do tipo A2A2, o pai e a mãe da vaca precisam ter essa característica genética original. Nós medimos produção de leite, composição de leite, reprodução, persistência de lactação e também
identificamos animais homozigotos para beta-caseína A2. Professor, se nós pudéssemos fazer um ranking das espécies que produzem o A2, A2, nós começaríamos como? De uma forma geral, as raças indianas, elas têm uma maior prevalência. Sindhi, Guzerá e Gir são as raças que têm a maior prevalência da beta-caseína A2, né, no seu genoma. Com tanto estudo realizado e muito mais para ser feito em busca do melhor leite, Carlos Frederico espera que a produção ganhe escala e que laticínios se interessem pelo novo produto. Por enquanto, o processo ainda é caseiro, sem regulamentação da Anvisa nem do Ministério da Agricultura. E o meio ambiente por inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se quiser fazer uma sugestão, mande um e-mail para a gente. meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Até a próxima!